Fala pessoal, muita gente vem perguntando por que a gente colocou isso aqui, ó, o Echo no mesmo rol de produtos versáteis do que o Pearl. Porque fala, pô, o Pearl serve pra tudo, e o Echo? Lava-jato seco? Cara, não é só isso. O Echo é um excelente produto pra lava-jato seco. Massa. Ele tem sílica na composição, o que serve também como produto para manutenção de carro vitrificado. Então tu tem um carro vitrificado, tu quer depois de lavar, fazer a manutenção daquela sílica, o Echo atende essa demanda. Tu quer usar ele como cera, tu lavou o carro com água e quer dar um realce de brilho, um toque lisinho na pintura? O Echo também. Sabe quando você termina um polimento que você quer limpar os cantos de porta, que pega um pouco de sujeira? Olha quem a gente usa também. Então, para várias funções dentro de um trabalho de carro, limpar vidro é apropriado? Cara, não é o produto que foi criado para isso, mas resolve, atende, limpa e fica perfeito. Então, a gente usa o Echo para várias funções. Por isso que a gente chama ele de um dos produtos mais versáteis da marca.